Eu estou aqui de volta com mais um vídeo, com mais uma informação para você que é inscrito aqui no nosso canal e você que ainda não se inscreveu, se inscreva-se, deixa aí aquele like, deixa aí o seu comentário. Fernanda Montenegro comentou sobre o governo de Jair Bolsonaro em entrevista à revista Quem, na noite desta quarta-feira. Durante o Festival do Rio de Cinema, ela afirmou que a nova direção da Cine, Agência Nacional do Cinema, é assassina por causa da decisão de retirar os cartazes de filmes brasileiros históricos das paredes do órgão. Se eles pudessem, estaríamos todos num paredão e eles atirando em nós com metralhadoras, declarou a veterana de 90 anos. A atriz ainda comparou o tempo em que vivemos com a ditadura militar. Nós somos imorredouros. Nós sobrevivemos uma vez. Desta vez é uma forma assassina, disse. A atriz também desabafou sobre a violência contra o entendimento e que religião não justifica tantas agressões. É difícil. Sem cultura não há educação, e sem educação não há cultura. Eu não entendo o que está acontecendo com este país, com tantos xingamentos. Não há explicação. É uma moralidade que condena qualquer estrutura contrária ao seu Deus, concluiu a atriz. É isto aí, galera. Se você gostou do vídeo, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, deixa aí o seu like, deixa aí o seu comentário. Lembrando que o seu like, o seu comentário é importante para o canal.